Oi, boa noite. Sejam todos bem-vindos ao SESC. Antes de começar aqui, alô, oi, o segundo encontro dos programas públicos, gostaria de lembrá-los que nós vamos ter o lançamento do livro, da exposição Memórias Inapagáveis. Oi. E gostaria de apresentar aqui o Fábio Cipriano, crítico de arte, Solange Farkas, diretora do Vídeo Brasil. E o Eduardo Jesus, que é professor e também da direção do Vídeo Brasil. Ok. Obrigado, boa noite a todos. Alô? Ok. Bom, eu estou muito confortável aqui em estar com a Solange e o Eduardo no lançamento e no segundo programa público da exposição Memórias Inapagáveis, da curadoria do espanhol Agustín Pérez Rubio. E eu estou muito confortável porque nesses anos todos aprendi a admirar o trabalho do Vídeo Brasil, por ser uma instituição que respeita os artistas e a arte. A gente está num momento onde a gente vê tantas exposições que não respeitam os artistas, tantas instituições que não respeitam os artistas, e eu acho que o Vídeo Brasil tem um trabalho que é não só desse respeito, mas do incentivo, da promoção, de ter um trabalho que é ser parceiro desses artistas, e isso eu acho que é muito raro. E o que a gente vai aqui conversar hoje, de certa maneira, é um desdobramento dessa parceria entre o Vídeo Brasil e os artistas, que é a forma como a instituição trabalha com a sua coleção. Memórias Inapagáveis é a primeira exposição do Vídeo Brasil, até onde eu sei, baseada apenas na coleção. E a coleção, ela vem sendo falada, porque especialmente no ano passado, quando foram comemorados os 30 anos, isso foi um tópico, né, das comemorações. Mas com essa exposição, essa forma de se tornar a coleção visível, ela é aprimorada. E a ideia desse debate de hoje é a gente conversar com a Solange e o Eduardo um pouco sobre o significado dessa coleção, da onde ela vem, qual é a origem dela. É quase que uma reencenação da entrevista que eu fiz com a Solange para o livro que está sendo lançado hoje. Agora, como o livro está sendo lançado hoje, eu também não vou repetir aqui exatamente a mesma coisa, porque não é essa a ideia. Mas, enfim, como nós estamos num debate público, a ideia também é que a gente possa conversar mais. Mas para que isso tenha um início, então eu vou pedir para a Solange contar então um pouco da onde vem essa coleção, quer dizer, qual é a origem desses 3 mil trabalhos que o Vídeo Brasil tem hoje. Boa noite, Solange. Obrigado, Fábio. Boa noite a todos. Bom, é sempre um prazer conversar sobre essas questões, receber o público e trabalhar um pouco mais essa ideia, esse projeto dessa exposição, que, como o Fábio bem colocou, ela nasce com essa perspectiva de trabalhar a coleção, de recontextualizar essas obras, de colocar luz sobre essa produção. Que esse é uma das missões do Vídeo Brasil, da Associação Cultural Vídeo Brasil, em parceria com o SESC São Paulo. A constituição dessa coleção, na verdade, ela nasce há 20 e poucos anos e nasce a partir desse projeto que é o mapeamento da produção de vídeo no Brasil. Essa é a ideia inicial, esse é o input que mobilizou e que deu origem à coleção, né? A partir do Festival de Arte Contemporânea, SESC Vídeo Brasil, que a gente organiza, que existe há 30 anos. A coleção começou, na verdade, quase que 10 anos depois da realização do festival. Eu digo coleção porque trabalhar com essa perspectiva de pensar essas obras a partir de uma perspectiva museológica, vamos assim dizer, né? E o vídeo, que não é exatamente, naquele momento, há 20 e poucos anos atrás, o vídeo ainda era uma mídia, uma linguagem
pouco trabalhada e entendida no Brasil, no contexto, sobretudo no contexto das artes, no contexto museológico. Então, era uma mídia nova, era um ruído no ambiente das artes visuais. E o Vídeo Brasil, por uma certa vocação do Vídeo Brasil, se dedicou a, de certa forma, inserir e pensar o vídeo nesse contexto, né? E trabalhar essas questões que não eram naquele momento questões exatamente fáceis, por conta do suporte, né? Que a gente tem todos os estudos de museologia, nunca pensou, pelo menos o tradicional, no vídeo como suporte para a experiência artística. Então, o desafio estava lançado aí, pensar como o vídeo, desde a questão da conservação, a preservação da obra nesse suporte tecnológico, o vídeo, a sua contextualização e a sua inserção no circuito das artes. Então, esse é o principal trabalho. E o festival, quer dizer, a origem da coleção vem a partir da participação dos artistas na mostra principal do festival, que é via Open Call. Então, os artistas que se inscrevem, que participam do festival, eles são convidados a deixarem seus trabalhos na coleção. Quer dizer, eles são convidados a participar ou não, fazer parte desse acervo, da constituição do acervo do Vídeo Brasil, o que, em geral, 100%, quase vai, 98% dos artistas querem participar e cada vez mais ter suas obras na coleção, no acervo do Vídeo Brasil, que é um acervo preparado adequadamente em termos museológicos, não só do ponto de vista da conservação, mas também da articulação desses trabalhos, que essa exposição faz parte dessa articulação, né? Não basta preservar e conservar tecnicamente, museologicamente, nesse ambiente preparado adequadamente para isso, mas principalmente dar visibilidade a essas obras, né? Criar novos contextos, um pensamento crítico sobre essas obras. Essa exposição é um exemplo clássico dessa estratégia, desse trabalho, que é convidar olhares de outros curadores e oferecer a coleção para pesquisas e, a partir daí, criar novos recortes e novas contextualizações desses trabalhos e dando visibilidade não só aos trabalhos, mas principalmente aos artistas. Talvez Eduardo pudesse falar um pouco agora, exatamente. Bom, obrigado. Também agradecer o convite, uma delícia, né? Super ligado no Vídeo Brasil e especialmente, digamos, na história do vídeo no Brasil, né? Uma parte significativa da história do vídeo no Brasil passa pelo Vídeo Brasil, né? Eu acho interessante essa exposição do Agostinho Pérez Rubio, talvez inaugure um procedimento que talvez fique mais frequente, né? Que é olhar para o arquivo, olhar para o acervo, olhar para a coleção. E o que eu andei pensando sobre isso é muito, vendo a exposição também, que é como se fosse uma espécie de dobra, né? Porque a exposição trata do tema da memória. E a memória é o que constitui o próprio acervo também, né? A matéria-prima, digamos. Então é como se fosse um dobrando sobre o outro, duas formas de articulação. Porque, na verdade, talvez seja interessante a gente pensar assim, agora na contemporaneidade, qual que é o lugar do arquivo, o que, que é arquivo, né? Na velocidade que as coisas acontecem agora, digamos, como é que a gente retém o tempo, o domínio do tempo real? Qual que é o arquivo que a gente vai ter, né? Qual que é a forma de coleção que a gente vai ter nessa fugacidade toda que a gente experimenta agora? E até mesmo nessa relação entre público e privado, né? A gente experimenta agora uma nova relação público e privado. A vida da gente super exposta nas redes sociais, por nossa conta e por conta do entorno social também. Isso coloca o arquivo, o acervo, a coleção em outro lugar, né? Eu acho que é um outro jeito da gente tentar compreender isso. Qual que é o papel desse... Qual que seria o papel desse mal de arquivo que a gente teria agora, o que a gente consegue juntar. E a exposição mostra isso. O Agostinho foi preciso no recorte, né? Assim, porque ainda tem uma, digamos que ainda tem uma outra dobra por cima, que é justamente aquilo que a memória da gente, que os poderes instigam para que essas memórias sumam, né? O trabalho do Liu Wei diz isso, os trabalhos dos libaneses, alguns que a gente, tinha um que eu não conhecia no acervo, eu conheço esse acervo também. O Agostinho Pérez Lube ainda foi lá e ativou ainda mais essa história, um trabalho incrível sobre a Guerra dos Pelados em Santa Catarina, Paraná. É incrível. Quer dizer, é um jeito de recolocar
a potência do arquivo ou a potência da memória, né? É sempre ativo. Essa expressão arquivo morto não existe, né? A hora que você abre na encenação, a hora que você abre a gaveta e puxa a pasta lá de dentro, você já trouxe aquilo do passado para o presente. Então ali começa a ativação, né? E é isso que eu acho que é o gesto que essa exposição traz para a gente, né? Ativa. Acho que talvez a Solange possa começar também a falar para a gente. O festival acontece atualmente a cada 2 anos, né? Um festival, uma espécie de bienal. O que que levou a instituição UFV do Brasil, então, a criar essas formas de visibilidade, já que, de certa maneira, existe um festival bianual que apresenta trabalhos? Quer dizer, por que, então, trabalhar com arquivo, né? Por que trabalhar com acervo? Acho que é uma questão que você pode explorar um pouco agora. Quer dizer, e da onde veio essa ideia de tornar esse acervo algo que seja ativado? Olha, boa questão. Naquele momento lá do começo da coleção, em pensar de fato em organizar essas obras, naquele momento tinha uma urgência, que era a preservação do suporte vídeo, que é complexo, continua, a gente nunca tem a mídia final adequada para a preservação e conservação de uma memória. Naquele momento falávamos da memória de um audiovisual contemporâneo brasileiro, ainda no momento que o vídeo não tinha uma inserção, como eu falei, uma inserção tão evidente e importante no cenário das artes visuais. Naquele momento o vídeo estava ainda aqui achando e tentando um lugar específico, uma inserção em algum cenário. Naquele momento, o cenário ideal se supunha ser o cenário do audiovisual, entre a televisão e o cinema. Então, a gente está falando do começo do vídeo no Brasil, de fato, o vídeo como as primeiras câmeras chegaram, a gente está falando de 30 anos atrás, né? Então, era tudo desconhecido, era tudo por fazer. Então, a gente entendia a importância, para pensar na questão da memória do próprio festival, da produção de arte contemporânea, e não existia nenhum mecanismo institucional que preservasse, que conservasse, que trabalhasse essas obras. Então, ela ficava, de fato, num limbo institucional. O cinema tinha a cinemateca, as artes visuais, os museus, as galerias, e o vídeo não tinha lugar nenhum, ele não tinha uma expressão, não tinha uma voz, não tinha uma chancela institucional. O Vídeo Brasil, ele surgiu com essa perspectiva. Então, pensar a questão da conservação e a memória e a ativação dessa memória, que não bastava apenas o festival, porque não foi criado, demorou para se essa inserção do vídeo de lá até aqui, foi uma conquista que a gente teve que criar várias articulações, várias estratégias para ele ocupar o lugar que ele ocupa, né? Assim, com uma linguagem, com uma expressão, com uma política. Então, ele nasceu muito com essa perspectiva de preservar e depois o entendimento que era, assim, não basta apenas guardar esse material, mas sim dar visibilidade a esses trabalhos, legitimar essa produção, principalmente. E depois a gente percebeu o grande tesouro que a gente tem na mão. Então, a gente tem uma produção riquíssima, que não é somente de uma produção de artistas brasileiros, isso é importante. A coleção é constituída de pouco mais de 3 mil trabalhos, vindas de artistas do que a gente chama de sul global do mundo, né? A gente tem uma produção de artistas que participam, em geral, das ações do Vídeo Brasil, que tem uma perspectiva clara, que é iluminar essa região do mundo, que é essa região de países e culturas que, como o Brasil, ainda tem uma dificuldade de inserção no circuito, um circuito das artes global. Então, a gente trabalha para dar visibilidade à produção de artistas de África, Oriente Médio, América Latina, Europa do Leste. Esse é o recorte da produção que
o Vídeo Brasil trabalha, que o Vídeo Brasil tem no seu acervo e que ainda precisa de um trabalho dessa natureza, assim, um trabalho de articulação de fato, que não é apenas a exposição, não basta apenas a exposição nem um festival a cada 2 anos, mas uma ação continuada para dar visibilidade ao pensamento, à produção, ao pensamento crítico dessa região. É, você tem inclusive uma plataforma na internet que chama Plataforma VB. Você podia falar um pouco também dessa plataforma, porque ela é uma, já é uma, digamos, uma forma de trabalhar com esse acervo sem precisar de uma exposição necessariamente. Exatamente. É, na verdade, assim, desde há 15, 18 anos, o Vídeo Brasil criou a primeira, uma versão anterior dessa plataforma, que é um banco de dados para esses trabalhos. Um banco de dados do Vídeo Brasil que nasceu para organizar as obras do acervo e criar dados relativos a essa obra e aos artistas. E, mais recentemente, há um ano, foi lançado no festival passado, quando a gente comemora 30 anos de ações do Vídeo Brasil, a gente criou uma plataforma, aí usando todo o potencial e todas as facilidades da tecnologia, que é, enfim, a gente acabou se especializando nessa área, então, de pesquisa mesmo, de conhecimento, de usar todas essas vantagens da tecnologia em favor desse trabalho, dessa missão do Vídeo Brasil, de inserção dessa produção, que facilite a pesquisa, o acesso a essa produção. Então, a plataforma é um ambiente online, é uma plataforma onde, quer dizer, não tá, os vídeos não estão online nela ainda, mas ela contém ali na plataforma, é um ambiente que, como se fossem algumas constelações em torno das obras e de artistas do acervo. Então, ela é uma plataforma de pesquisa, onde as obras servem de dispositivos para ampliar as questões trazidas pelas próprias obras. Então, você tem o input fundamental dos artistas que participam dessa plataforma. Então, o próprio artista, ele coloca mais dados e informação sobre a obra. Então, você tem, de fato, uma arqueologia das obras do acervo, feita pelo próprio artista e por pesquisadores convidados. Então, você tem uma análise da obra, você tem a gênese daquele trabalho, todo o processo, como aquele artista chegou até aquele trabalho, colocado por ele. Então, tem um universo gigantesco de informação sobre essas obras. Então, essa exposição é uma parte fundamental, importante, porque ela também tem esse caráter de evento, de um espetáculo, você cria visibilidade, você reverbera muito mais, porque tem uma ação, tem um festival, uma exposição, mas uma das coisas importantes, uma das características fundamentais da coleção e do acervo do Vídeo Brasil é esse trabalho todo de pesquisa que a gente vai adensando e agregando ao acervo. Então, a gente convida frequentemente curadores e pesquisadores para pesquisarem no acervo e criar e escrever sobre as obras, escrever sobre os artistas e este lugar é a plataforma. Também tem um projeto que chama FF Dossier, que é um projeto de curadoria online, onde tudo isso com essa perspectiva de adensar a informação sobre essas obras do acervo e, com isso, incluindo essas obras em projetos ou de exposições ou em parcerias com universidades, por exemplo. O Edu é um bom exemplo disso, com a Universidade Católica de Minas Gerais. Sabe, oi? Eu até andei trabalhando com o grupo de pesquisa que eu integro na universidade em torno de um conjunto de obras para publicar no FF Dossier e na plataforma VB. Já fiz. O FF Dossier também, nos primórdios, eu trabalhei nele. Que é bem interessante, sempre bem interessante. O gesto é esse de ir ao acervo. Nesse caso, eu trabalhei com o grupo de pesquisa, o Núcleo de Estudos da Imagem, na Universidade Católica de Minas, com um grupo de alunos em torno de umas obras que a gente enviou para Joanesburgo para uma exibição por lá. Então, tinha toda uma ideia em torno... Bom, primeiro teve uma sessão desse grupo de acadêmicos aqui no Brasil,
no finalzinho da última edição do festival, e daí a gente acertou essa participação lá nesse congresso em Joanesburgo. Então, antes das sessões temáticas do congresso, a gente exibiu um trabalho. E aí a gente mapeou esses trabalhos, escolheu, mapeou e incluiu na plataforma. É um jeito, depois vocês podem ativar, todas essas obras que estão por aqui, elas estão com QR Code. Você já bate ali no celular e já vai direto para a página dela. Quer dizer, é um outro jeito de dar uma outra camada de informação, tanto no espaço expositivo, quanto para a gente que faz pesquisa. Né? Todo pesquisador, eu vejo o Antônio Fatorelli, lá do Rio de Janeiro, sentado ali no fundo, que também vai ativar o acervo aí com o grupo de pesquisa dele. E a ideia é essa, que cada vez a gente traga novas visões e cruzar a visão do artista com as questões da pesquisa. Acervo fervendo, assim, né? Ô Edu, pensando um pouco no espaço do Vídeo Brasil, recentemente a Aracy Amaral fez um depoimento que ficou viral, assim, que se comentou muito sobre como os artistas brasileiros não falam de política, são fracos em política, etc. E o que eu acho interessante é que se a gente olhar para o acervo do Vídeo Brasil, ou mesmo para a exposição do Agostinho, a gente vê que é uma exposição fortemente política e que os trabalhos... Será que também não faltam espaços e estímulo para esse tipo de trabalho? Porque eu acho que quando a Solange fala sobre a questão geográfica, digamos assim, da exposição, ela não tem só um caráter geográfico, mas ela tem um caráter geopolítico. E isso já inclui um pouco, né? Você quer falar um pouco sobre isso? Ou o Edu quer falar sobre essa questão? Vai, Solange, depois eu volto. Não, eu acho que assim, essa perspectiva política sempre existiu no trabalho do Vídeo Brasil desde lá o começo, né? O próprio fato de escolher o vídeo como uma mídia e uma linguagem para trabalhar no momento em que o vídeo não tinha ainda um lugar conquistado, né, ou reconhecido, não deixou de ter sido um gesto político. E trabalhar para a inserção dessa... Agora, eu acho que o vídeo, naturalmente... Ele tem, parece que é inerente ao vídeo, por ser uma mídia de comunicação originalmente, tem o poder de comunicação, eu acho que na gênese do vídeo ela já tem esse DNA político. Assim, o vídeo comenta o hoje e o agora, né? Ele tem esse poder de comunicação, e isso potencializado, isso... No ambiente das artes, eu acho que, claro que dá essa coisa que a Aracy comenta, né? Porque, e principalmente em tempos de hoje, assim, não dá para você não passar por qualquer gesto ou comentário político, sobretudo na contemporaneidade. E o vídeo tem esse poder, essa potência de trazer as questões e devolver essas questões de certa forma, então de ativar e de estimular essa experiência e o gesto político. E isso está no Vídeo Brasil, assim, não como uma... Não é uma escolha exatamente trabalhos políticos ou não políticos, mas eu acho que a produção contemporânea, principalmente aqueles artistas que usam o vídeo, em geral, tem mais essa pegada política, sim. E principalmente esses artistas dessa região que o Vídeo Brasil trabalha mais exaustivamente, mais rotineiramente, que é essa região geopolítica do mundo, assim, porque são uma região que, naturalmente, as questões políticas estão em primeiro plano, né? A gente está falando de regiões de conflitos, como o Oriente Médio, que a gente sabe bem, mesmo aqui no Brasil, América Latina. Então, esses são trabalhos que têm uma... isso é uma característica do acervo. Assim, você tem uma quantidade expressiva, significativa de trabalhos com uma conotação fortemente política. E a exposição do Agostinho é um exemplo claro disso, né? Essa escolha por uma temática que ele que poderia ter feito uma exposição até muito maior, se a gente achasse, né? Quer dizer, pode criar outros recortes e números além desse feito inicialmente pelo Agostinho. Eu acho que tem uma coisa interessante aí também, porque o Agostinho tratou a memória como uma questão política olhando para o acervo. E essa questão, digamos, política da memória, ela é característica desse sul geopolítico, né? Porque eu acho que tem duas coisas aí nessa história. Uma, talvez, que seria repensar uma nova historiografia da arte, né? Que leve em conta duas questões: o sul geopolítico, o modo com que a arte moderna e contemporânea se configurou aqui entre nós,
E no nosso caso aqui especificamente, fortemente a questão do lugar da imagem em movimento no circuito da arte. Você imagina isso em 83. Quando você entra no acervo e olha os trabalhos de 83, não tinha cena. Não podia ter equipamento. Não tinha equipamento no Brasil. Né? Assim, o festival começa lá em 1983 a partir da chegada dos primeiros equipamentos de vídeo no Brasil. O Zé Celso, né, ano passado, quando a gente comemorou os 30 anos, numa entrevista, ele falou assim, tinha uma abertura, mas ela era estreita. Parece uma piadinha, mas é uma piadinha precisa para falar o que estava acontecendo. Então, ele falava assim, a gente usava a câmera e ela era efetivamente o grande irmão do bem. Né? Um grande irmão que estava ali o tempo todo registrando toda... O Zé Celso ganhou o primeiro festival com Caderneta de Campo. Um vídeo de uma hora, que é um grande registro do Teatro Oficina. Então, o Vídeo Brasil está marcado, talvez, por isso, pelos trabalhos, os primeiros trabalhos, começa em 83, né? Um pouquinho depois, assim, período de abertura política, né? Uma coisa que, quando eu comecei a trabalhar no Vídeo Brasil e fiquei estudando mais, uma coisa que Solange dizia era assim, a ditadura acabou, as instituições não. Então, nos 30 anos... A gente tinha uma pesquisadora e ela levantou, tinha registro de censura. As mostras, já estava em 1983, tinha que pegar a amostra, mandar a amostra inteira, sei lá para onde. Para aquela mulher que chamava Solange. Era péssimo essa brincadeira de Solange Hernandes e Solange Farkas. Mas tem uma coisa interessante, curiosa, falar isso da censura. Que é louco pensar hoje que a gente, que há os primeiros 10 anos do festival, 10 anos não, 5 anos, existe um processo de seleção, claro, que é um open call, então tem um processo de seleção, os artistas são escolhidos, blá blá blá, natural, como qualquer processo de chamada pública. Lá tinha uma censura, era uma seleção anterior a essa seleção. Porque os trabalhos tinham que passar pela censura, a censura política, né, que existia no Brasil, era fim da ditadura militar, era começo de abertura. E a gente esquece que a gente tinha que passar por isso. Então os trabalhos todos iam para essa dona Solange Hernandes, que assinava, que canetava, é claro que era um bastante limitado, que eles em geral censuravam e tinham coisas censuradas, eram trabalhos mais que que tem a ver com a questão de costumes, não era exatamente político engajado, mas era bem isso. Nudez, era essa baboseira. Agora, eu estou indo para a China, essa quinta-feira agora, e estaria apresentando um programa de 30 anos do Vídeo Brasil lá em Pequim. O curioso, eu lembrei agora, Rafa, porque a gente estava comentando isso hoje, o programa não vai poder acontecer porque não tem tempo suficiente para a censura política lá em Pequim analisar os trabalhos. E, quer dizer, isso que aconteceu para a gente há 30 anos atrás, que a gente até esquece, ainda acontece, é muito louco pensar isso. Então, tem um processo de censura para esses trabalhos exatamente nos moldes que eram feitos aqui no Brasil há 30 anos atrás. Por isso que não é bom pensar, brincar com essa coisa de falta de vocês. Agora, a gente podia também falar um pouco dessa relação com os artistas, que você falou, né, que 98% aceitam manter os trabalhos. Agora, o que significa isso? Quer dizer, quando a gente fala também, atualmente, especialmente quando, enfim, o mercado já é tão proeminente, né, qual é a relação e como que os artistas, então, deixam esses trabalhos aqui com um acervo? Olha, é claro que é um assunto sempre uma questão, porque o vídeo, diferente das outras suportes, das outras... Né, expressões, suportes, ele está nesse momento, quer dizer, já está, já existem algumas regras básicas de mercado quanto a valor, reprodutividade, vídeo tem questões, ele tensiona esse lugar também, inclusive do mercado, de repensar algumas estratégias, alguns parâmetros, inclusive de mercado, assim como ele questionou naquele momento lá atrás os parâmetros de museologia, de conservação, né? Ninguém tinha pensado como preparar uma reserva técnica ou mesmo lidar com esse suporte. Né? Isso deixava os museólogos de cabelo em pé. O Marcelo está aqui e sabe disso muito bem. Assim, manter um acervo de vídeo para as instituições museológicas demorou, eu acho, até que para as instituições
começar a encarar e comprar vídeo, adquirir, a saber lidar, porque você tinha que, de certa forma, retomar e rever alguns parâmetros, ou cânones da museologia, inclusive, né? Porque são outros critérios. E do ponto de vista também de mercado de aquisição também, porque ao mesmo tempo que você está falando que os artistas, porque o vídeo, que nem a gravura, você, quer dizer, a gravura tem a questão da reprodutividade, mas o vídeo, você faz o vídeo e o vídeo, às vezes ele não cabe nesses parâmetros de mercado convencionais, né? Você vai fazer um trabalho em vídeo que é de outra natureza, que pede uma visibilidade, uma reprodutividade inerente à própria natureza do suporte, né? De ser visto, ser reproduzido, e, né? Quase a ideia do sinal aberto, essa coisa do copyleft, copyright com vídeo é uma questão complexa, ele tensiona essa questão, mas os artistas precisam viver desse trabalho. Então, os artistas que optaram para ir para o cenário das artes visuais, ele está com essa questão. O vídeo, ainda tentando ajustar, eu vou vender meu trabalho para um colecionador, então eu não posso deixar, por exemplo, no acervo, que significa participar dessas ações que o Vídeo Brasil faz, por exemplo. Às vezes, para alguns artistas, já passa a ser uma questão. Mostrar o meu trabalho ali, deixar no acervo do Vídeo Brasil, é uma janela extraordinária por conta dessas ações todas. Você produz esse conhecimento todo, adensa as questões em torno da obra, legitima, coloca ela, faz a ponte entre com as instituições ou mesmo com o próprio mercado da arte, mas também pode impedir que o artista faça... agora a gente já entrou nesse lugar, por exemplo, né? Tem colecionador, artista com trabalhos em coleções, que significa não mostrar, não fazer novas cópias, que parece uma contradição, mas é a contradição do momento, e a gente tem que respeitar e considerar. Mas, em geral, é ainda uma questão, e tem muito artista que coloca diretamente o trabalho dele no Vimeo. Então, o vídeo está no Vimeo, você está aí, está no mundo. Então, está nesse momento bem dessa passagem desse lugar, sabe? Então, o vídeo faz, e ele mesmo faz um upload, coloca no mundo, coloca no ar. Aí você tem isso de trabalhar apenas com o circuito restrito das artes para colecionador, um trabalho custa tanto, só pode fazer 5 cópias e depois apaga a master. São questões que o vídeo sempre, o vídeo está sempre tensionando todos esses parâmetros de veiculação, de conservação, de... Só para complementar essa ideia, que Solange dizia isso de como é que guarda e tal, mas a chegada da imagem em movimento, especialmente do vídeo no espaço expositivo, trouxe questões de ordem prática. Tinha que ter tomada no cubo branco. O cubo talvez não pudesse ser tão branco mais. Tem que ser um pouco preto, né? Tem que criar, digamos, uma escala de cinza entre o cubo branco e a caixa preta do cinema. Tem passagens nisso aí. E transita ainda, né? Tem obra que primeiro ela pode circular no espaço expositivo de forma instalativa ou single channel, e depois ela pode ir para outro lugar, numa exibição tradicional. Então tem eu tenho chamado isso de desterritorialização da imagem, que a imagem em movimento desterritorializa o espaço expositivo. Desculpa. Que a imagem em movimento desterritorializa o próprio espaço expositivo, porque ela vai criando esse monte de situações intermediárias entre o cubo branco e o cubo branco típico das artes visuais, né, das artes plásticas, e a caixa preta, que é típica do cinema, né? Então acho que até nesse aspecto, né, assim, e outra coisa que é bacana pensar no vídeo, que é o vídeo foi a mídia ou o suporte, a expressão que tensionou, que provocou essa aproximação de fato e cada vez mais presente no ambiente das artes, de aproximação desses dois ambientes, né? Foi o vídeo que fez, de fato, quebrar certas barreiras entre o universo das artes visuais, do cinema tradicional, com o ambiente que a gente chama essa coisa do cubo branco e o cubo preto, a sala de cinema e o espaço de galeria. Então, isso que é uma coisa bacana e que o Vídeo Brasil vem acompanhando lá desde o começo é justamente essa passagem de
primeiro, de perceber alguma, e isso é uma certa vocação do vídeo para o ambiente das artes visuais, e como ele recuperou, e eu acho que ele trouxe uma nova, uma nova energia, vamos assim dizer, para o ambiente das artes visuais, né? O vídeo ocupa um lugar importante, um lugar de um certo também desconforto, de um ruído, por mexer nessas convenções e paradigmas das artes visuais. Mas ele tem esse trânsito que é interessante. É um vídeo que é e continua sendo para ser visto, sim, num ambiente fechado, sala escura, imersiva, começo, meio e fim, como ele pode ser visto como nessa exposição, criando, estabelecendo relações entre outros trabalhos. Né? E, às vezes, na rua, projetado ao ar livre. Aliás, por falar em ao ar livre, a gente está produzindo... Vamos falar do nosso filme... que é outro ambiente, por exemplo, a questão do Vídeo Brasil, da constituição de acervo, ela basicamente, voltando só para essa conversa, porque ele não diz, a coleção não é apenas de obras de artistas que participam das edições do festival, ela majoritariamente é isso é a gênese do acervo, mas ele também, ao longo desses anos, o Vídeo Brasil também começou a produzir uma série de produtos audiovisuais, vamos assim dizer, como a Vídeo Brasil Coleção de Autores, que é uma série de filmes, de documentários sobre artistas, feito por artistas, que é um projeto muito especial, um projeto que eu particularmente tenho uma atenção, dedico uma atenção e tenho um carinho especial, porque a gente produz uma série de filmes sobre artistas, quer dizer, que o artista visual é o objeto desse filme, dessa produção audiovisual, mas em geral a gente convida artistas, também artistas que, claro, que a gente gosta, acompanha o trabalho, alguns deles estão aqui hoje nessa sala, para fazer esses filmes. É um filme por ano, agora está cada 2 anos, porque é uma produção de cinema, de curta-metragem, para o ambiente do cinema, mas dialogando, fazendo esse diálogo entre artes visuais e cinema, a partir desse encontro desses artistas. Então, a gente fez filmes, e isso vai para a nossa coleção. Então, a gente tem uma série de filmes, o primeiro foi feito em 2002, sobre o William Kentridge, que na época a gente fez, eu fiz uma exposição, trouxe ele para o Brasil, fiz a exposição, e fizemos um filme. Então, a gente tem... Rafael França, tem Xelpa Ferro, tem Coco Fusco, o Maurício Dias e o Walter. E a gente tem também o outro lado, que são esses artistas que dirigem esses filmes, artistas incríveis que também fazem parte da coleção do Vídeo Brasil, como artista, como Carlos Nader, como o Marco Del Fiol, Alex Gabassi, como Karim Ainuz, que agora a gente está lançando esse novo filme da coleção. O filme mais recente dessa coleção, Vídeo Brasil Coleção de Autores, é um filme sobre o artista dinamarquês Olafur Eliasson, que a gente fez uma exposição no festival, não esse último, o festival, a 17ª edição. Ele era artista convidado, e ele também foi objeto desse documentário dirigido pelo cineasta Karim Ainuz, que era um artista que eu queria trabalhar faz muito tempo, e esse encontro do Karim com o Olafur gerou esse último filme da coleção, que está sendo lançado nesse momento. O primeiro lançamento foi no Rio de Janeiro, no Festival de Cinema do Rio, teve em Fortaleza duas semanas atrás, por razões óbvias, o Karim é cearense, então a gente fez questão de fazer um lançamento em Fortaleza, e agora, no final dessa semana, no dia 25, vai ter o lançamento aqui em São Paulo, numa programação da Mostra de Cinema de São Paulo, em espaço aberto, no Largo São Francisco, que a gente vai, depois a TT vai falar os dados desse lançamento, e eu queria convidar todo mundo, que o filme é belíssimo, é um filme chamado Domingo, inspirado na produção do Olafur Eliasson, que foi essa exposição incrível que aconteceu aqui no Sesc Pompeia, no Sesc Belenzinho e na Pinacoteca do Estado. Então, é o filme mais recente dessa coleção. Assim como essas produções,
tem também outros artistas que hoje em dia eles solicitam o Vídeo Brasil para deixar muito deles suas coleções, suas obras na nossa coleção, na nossa reserva técnica. Algumas artistas que, por exemplo, faleceram, como a Rafael França, como Marina Abs, que o acervo fica no Vídeo Brasil. Então, tem aqui, e cada vez mais a gente vai adquirindo, por exemplo, produções históricas internacionais importantes, que contextualiza o começo da videoarte internacional. A gente adquiriu alguns títulos importantes para entrar na coleção. Então, é uma coleção viva, dinâmica, constituída basicamente de artistas do Sul, mas também dessas outras produções do próprio Vídeo Brasil. Você, quando estava falando sobre a plataforma BB, você disse que o acervo ainda não está online disponível. Isso é um projeto ou é um destino dos filmes? É um projeto polêmico. Não é um desejo. Não era para falar, mas tudo bem. Não. É claro que é polêmico, na verdade não é polêmico, porque a questão de estar o vídeo online, que tem a ver com essa questão de como os artistas se posicionam. Assim, o Vídeo Brasil, definitivamente, ele é uma janela para o artista. Ele é a nossa preocupação é, assim, é o que interessa ao artista, é o que a gente vai tentar fazer essa negociação. Então, por exemplo, se o vídeo, colocar o vídeo online, é claro que é uma urgência, é um projeto, a gente está se preparando, se instrumentalizando para isso, né, nessa própria plataforma, mas é um acordo, é voltar um acordo com cada um dos artistas, a quem permitir. Então, assim, o artista que permitir que o vídeo fique online dentro dessa plataforma, é claro que isso é maravilhoso. Para o Vídeo Brasil, como pesquisa, é sensacional, é uma meta. Alguns trabalhos já estão, porque os artistas colocam no Vimeo, então isso está ligado à plataforma em alguns casos. Mas esse é um projeto, sim, em curso, porque ele envolve não só uma questão de direitos autorais, de renegociações, mas também de se reorganizar a estrutura tecnológica para isso não é muito pequena. Isso é um projeto que está em curso. Mas o acervo sempre é público. Quer dizer, se algum pesquisador quiser conhecer a obra... Claro. O acervo é para pesquisador. A gente tem uma videoteca que tem uma quantidade, deve ter agora mil e não sei quanto exatamente trabalho, não me lembro agora, mil e alguma coisa, que está aqui na exposição. É um case, uma videoteca que caminha junto com as exposições do Vídeo Brasil, em geral nas unidades do SESC, junto com o SESC. Então, o público das exposições tem acesso às obras do acervo. Não apenas as obras, chega lá e eu vejo o vídeo, mas todo esse contexto em torno da obra, isso que é bacana dessa videoteca. E no próprio Vídeo Brasil, no escritório do Vídeo Brasil. Então, em geral, há muito tempo a gente atende, mas aí, como não tem uma estrutura pública de um espaço para isso, é sob consulta. Então, as pessoas consultam, assistem, e é assim que a gente tem feito. Mas logo o Vídeo Brasil está com um espaço adequado para essa consulta. Ano que vem, thanks God, a gente vai ter um lugar para acesso às obras do acervo, para pesquisador, para trabalhar esse conteúdo. Eu queria fazer dois comentários. Um primeiro em relação à constituição desse acervo, que tem uma questão de ordem tecnológica. Hoje em dia a gente está discutindo como é que digitaliza vídeo, né? Como é que a gente vai lidar com essa situação de digitalizar o acervo. Sendo que a história toda começou com VHS. Né? Então, olhar para o acervo também é olhar para esse desenvolvimento tecnológico dessa arqueologia da mídia. Né? Porque até uma certa hora, bom, eu não sou tão velho assim, eu lembro dessa coisa, como era complexo digitalizar um vídeo. E hoje, quando alguns artistas já têm o trabalho digitalizado, e isso não tem problema em relação às exposições. Então, tem uma outra situação nisso aí, que também tem que dar conta. Né? De vez em quando olha para o acervo, nos 30 anos, na pesquisa dos 30 anos, toda hora aparecia isso. Apareciam umas mídias que a equipe não conhecia mais. Tinha que recorrer a gente, eu e Solange, para a gente decifrar, tipo, isso é uma fita streaming.
Não, mas e além disso, tem uma outra tensão provocada por isso, que não é apenas... tem trabalhos que foram pensados pelos artistas para rodar, para acontecer, que a fruição se dá apenas naquele suporte. Então, assim, esse é um drama hoje, por exemplo, em alguns museus que compraram trabalhos de artistas, dos pioneiros do vídeo, trabalhos do Dungeon Pike, mesmo Vitor Aconte, que ele é uma instalação feita para um determinado suporte, onde o próprio suporte faz parte da linguagem do trabalho. O suporte físico, eu estou falando, não basta o vídeo que está contido ali. A caixinha, o mecanismo. Então, você tem... esse é um grande desafio, por isso que não é um assunto exatamente muito fácil para as instituições, porque você tem que ficar revendo e enfrentando essas questões do aparato, do suporte técnico, né? Então, a questão do... Tem obras que ela simplesmente... Ela não acontece, que pode ser o fim daquele trabalho, o fato daquele dispositivo não existir mais no mercado. Então, essa é uma questão. Esses monitores, né? Na exposição tem monitores... não é uma TV de plasma e não é uma TV, é um monitor, né? Isso é uma coisa que está ficando cada vez mais difícil de encontrar e faz uma certa diferença, né? Um amor total por esses monitores, né? Que é, tipo, o Bruce Nauman tem alguns artigos. Ah, e outra coisa que eu queria dizer também, o Solange não falou, que assim, os trabalhos que estão no acervo são os trabalhos que participaram da mostra competitiva e também os que foram exibidos nas paralelas. Então, isso constitui digamos, um capítulo importante aí da história do vídeo também. Né? O que você quer dizer com paralelas? Mostras não competitivas, que aconteciam ou mostras informativas, né? Então, tem uma sequência inteira do Nandini Park, Bill Viola, Gary Hill, Bruce Nauman, Account, um time grande aí desses trabalhos que foram exibidos no contexto do festival, discutidos e tudo mais, mas não estavam ligados diretamente ali à mostra competitiva. Porque na Bienal agora tem o trabalho do Juan Dundee, que é Transamérica, que é polêmico, a maneira como os curadores dispuseram esse trabalho. Ele foi feito, ele era apresentado em monitores, né, e esses monitores representavam uma relação física da gente com... num espaço específico, e agora foram colocadas aquelas telas suspensas que dão um espaço muito mais amplo, e para muita gente isso representa um desvirtuamento do trabalho dos turistas. Isso e pode ser de fato uma questão, né? Porque ele foi pensado espacialmente para aquela relação, com aquele suporte. Mas a argumentação dos curadores da Bienal é que, como ele era, o Juan Dundee, aficionado da nova tecnologia. Que ele provavelmente aceitaria passar por uma adaptação, e a própria família dele foi consultada e também, não foi que os curadores do nada resolveram, vamos mudar de suporte, mas é de fato uma questão que um acervo como esse do Vídeo Brasil apresenta. Agora, uma questão também interessante, o Vídeo Brasil se transformou nos últimos anos para não ser só vídeo, mas para ser qualquer suporte. E aí a gente tem na exposição um trabalho do Jonatas que não é só em vídeo, mas que é também físico, é uma mesa. O Vídeo Brasil também, então, adquire ou fica com esses objetos, não? Não. É assim, o Vídeo Brasil, claro que o Vídeo Brasil, a gente tem que estar atento aos tempos, né? Então, por exemplo, até muito pouco tempo atrás, o Vídeo Brasil era um festival, e todas as ações além do festival, porque o Vídeo Brasil não é apenas um festival, né? Começou assim, mas hoje é uma instituição que, junto com o SESC, produz uma quantidade de ações, publicações, o festival, outras exposições, em torno do vídeo. Mas quando a gente começou a perceber e, de certa forma, ajudar na construção dessa passagem do vídeo de um ambiente específico para um ambiente, para esse lugar mais amplo que o vídeo transita muito bem, dá conta muito bem, é que a gente de certa forma, a gente provocou, a gente chancelou essa passagem, a gente criou estratégias para facilitar, né, esse trânsito e chegar no lugar que o vídeo está hoje aqui no Brasil. Mas a gente também teve que ficar atento que o vídeo, ao conquistar esse lugar,
e já é um espaço conquistado, e como o vídeo transita super bem, como esse diálogo é extremamente profícuo, principalmente para o ambiente das artes visuais, eu acho que toda a resistência que existiu durante muito tempo, hoje ela foi por terra, porque o vídeo ele mostrou claramente que ele veio, o vídeo tem essa natureza e essa característica que eu chamo de camaleônica, assim, de se apropriar e de dialogar, e quase que essa coisa meio antropofágica mesmo, de dialogar e de ler as outras coisas, devolver de outra forma, e potencializou muito o cenário das artes. Eu acredito nisso, tudo bem que eu sou uma pessoa extremamente suspeita, e porque tenho não só um carinho especial pelo vídeo, mas a minha pesquisa toda surgiu e nasceu daí, e passei muito tempo do meu trabalho pesquisando a questão do vídeo, mas o vídeo, então o Vídeo Brasil, ao a gente perceber que esse trânsito se dá e como ele, de certa forma, contaminou e afetou positivamente a própria produção e o cenário das artes visuais, e que não faz sentido apenas mais manter um gueto específico, e nem é saudável para o vídeo este gueto, a gente abriu todas as nossas atividades para todas as linguagens. Claro que sempre com uma preocupação e um cuidado e uma atenção especial pelo vídeo, porque faz parte do nosso DNA, da nossa história. E a coleção é uma coleção, sim, independente da gente trabalhar com todas as linguagens, suportes, essa não é exatamente uma questão, e não faz sentido hoje um discurso em torno do suporte, é uma história que já passou, já superamos e muito bem sucedidos. Esse é só olhar o cenário das artes visuais e perceber isso. Mas o que nos interessa, sim, do ponto de vista da coleção, é manter essa característica. A coleção, essa nossa coleção, é uma coleção específica do vídeo. Isso é uma escolha da natureza da nossa instituição. A gente trabalha com todas as linguagens, com todos os suportes nas exposições, mas a coleção é uma coleção específica do vídeo. As obras que não são vídeo, que participam do festival, ela não vai para a coleção. O que vai para a coleção é o trabalho em vídeo, que os artistas concordarem em ir para a coleção, o que, como eu falei, é uma aceitação quase que 100%. Então, por exemplo, os prêmios, existem projetos de residência artística, projetos como Vídeo Brasil em Contexto, que são esses projetos de residência artística, ou trabalhos de artistas que são desenvolvidos a partir de alguma ação do Vídeo Brasil em parceria com as outras instituições, e que resultem na produção de alguma obra. Existe um acordo com os artistas, que é a obra, ele fica com a obra, e a gente tem um acordo de ter pelo menos 2 anos que a gente pode, se a gente quiser colocar essa obra em alguma exposição ou em algum projeto, ele tem uma autorização para ele disponibilizar essa obra, porque a gente não tem uma reserva técnica para trabalhos de outros suportes que não seja o vídeo. Então, isso é uma especificidade da instituição. A gente podia abrir as perguntas para o público, eu não sei quem que vai estar passando o microfone, aí se alguém vai estar passando, ok? Então, nós temos lá, Eu só queria aproveitar, enquanto as pessoas pensam se querem ou não fazer uma pergunta, para falar um pouco do nosso livro, que afinal a gente tem que fazer o nosso merchandise básico, afinal a gente está no lançamento dele. Este livro que vocês vão comprar e ir lá atrás. Assim, faz parte da estratégia desse projeto, uma coisa que eu acho que foi uma coisa super feliz, bem sucedida, pensada para ser dessa forma, que essa exposição, ela tem por trás, como eu falei, assim, como missão da própria instituição, ativar essa coleção, as obras, dar visibilidade a essas obras, que algumas delas que estavam ali fora de um circuito, recontextualizar. E a gente usou algumas estratégias, que o Agostinho foi genial nisso, me ajudou a pensar bastante, porque esse foi o input que eu passei do começo da nossa conversa, que era
convidar outros críticos e curadores, um curador por obra, para escrever o trabalho. Então, assim, a gente convidou 17 pesquisadores e críticos para comentar, cada um comentar uma obra. Então, e são críticos e curadores importantes, que têm uma inserção importante no cenário das artes. Isso é um modo de você fazer com que esse trabalho chegue até esses lugares. É uma estratégia simples. Você, não só com isso, você produz um livro realmente que não é um catálogo da exposição, é um livro sobre as obras e sobre as questões trazidas pelas obras, porque tem um prefácio de um sociólogo, tem importante comentando as questões trazidas pela exposição a partir das obras, e a gente tem um texto importante, assim, alguns críticos como Achille Martinez, Otávio Zaia, comentando, escrevendo sobre esses trabalhos. Então, se dá, de fato, um tratamento a essas obras muito especial. Então, é um livro bilíngue, como todas as publicações, é um livro que tem um projeto gráfico maravilhoso do Daniel Trent e do Celso Longo, um tratamento editorial da Teté Martinho, que é a nossa editora faz um tempo, e as edições Sesc, que tem cada vez mais produzido livros incríveis, não só com o Vídeo Brasil, mas com o Vídeo Brasil tem caprichado, porque esse livro é um primor. É um livro que ele resiste ao tempo, não é, como eu falei, um catálogo, é um livro que tem um adensamento, é claro, além da entrevista, da conversa minha com o Fábio, mas é um livro bacana, bonito de ver, é importante, com uma reflexão sobre assuntos contemporâneos trazidas pelas obras. É um livro que realmente vale a pena ter, e eu acho que é um grande também, é uma das contribuições do Vídeo Brasil para os artistas que têm obra na coleção. Eu acho que é muito... A seleção do Agostinho é muito quente, assim, né? Porque ele traz, por exemplo, o trabalho do Vídeo nas Aldeias, que é um trabalho super pouco conhecido, e que ele convidou a Lilia Schwartz para fazer o comentário sobre o trabalho, e o texto é muito legal, e o trabalho é muito legal também. Então, enfim, são obras que fazem parte da história, que estavam no acervo e que estavam... Eu acho que isso que é o interessante do tema desse debate, né? Quer dizer, como ativar trabalhos que fizeram parte de uma história e que estão no acervo e que estão falando de questões muito atuais também, que eu acho que isso não é simplesmente uma história lá distante, mas é de algo que está muito presente. Então, a propaganda da Solange foi feita. Estamos todos aqui para isso também, claro. E alguém aí já tem alguma questão? Eu tenho. Só uma correção. Ele quando falou do filme Guerra Estelar, nosso comentário de Guerra Estelar é o filme do Silvio Bach. É dos Contestados. Nosso filme chama-se Contestado, a Guerra Desconhecida. Que eu acho que foi um... Que eu acho que foi um filme, um documentário, na verdade, que se insere nesse conjunto de trabalhos escolhidos. E eu acho que o título foi muito atraente, inclusive, porque é um dos três maiores acontecimentos, né, com relação a conflitos camponeses na história da humanidade. E nós fizemos esse trabalho, é um trabalho que tem uma importância diferente do Guerra dos Pelados, que também tem sua importância, mas que não está aqui. E o nosso trabalho resgata os últimos sobreviventes de um conflito feroz, você entendeu? Que envolveu dois terços do exército brasileiro para esmagar uma população, como fizeram em Canudos, só que não tinha o Euclides da Cunha lá. Nós, 70 anos depois, estávamos lá. Tá bom? Desculpa. Não, perfeito. Já que você está com o microfone, vou aproveitar e fazer uma pergunta para você. Como que você escreveu esse trabalho no Vídeo Brasil? Aqui? Nós escrevemos... Qual a modalidade que ele seria? É assim, nós escrevemos... Você sabe que o Eustáquio estava aqui no debate da abertura, né? Não sei. O Enio, eu gosto muito do Enio. O Enio foi fundamental na realização do trabalho. Eu estou aqui com o Sérgio Rubim, meu companheiro, nós montamos uma produtora, agregamos mais alguns companheiros, e esse trabalho veio parar no Vídeo Brasil da seguinte maneira: nós estávamos editando aqui na Barriga Verde Produções, que era uma das primeiras produtoras de alto nível do Brasil, e nós terminamos o trabalho às 5 horas da tarde, nós tínhamos inscrito no Vídeo Brasil e saímos voando para levar a Fitomatic para apresentação. Aí foi uma noite bárbara, que tinha aquele personagem, eu não me lembro mais o nome, que tinha uma performance com a TV na cabeça. Bárbaro, aquilo, né? E, tudo. E o nosso trabalho foi inscrito nisso. Nós pegamos a fita depois e recentemente...
saber, né, da escolha de tantos trabalhos, a gente participar desse evento tão importante, que eu mandei uma fita, mandei uma cópia em DVD para vocês para poder voltar para o acervo, assinei uma sessão de direitos autorais, que eu acho importante. Não quero fazer parte daqueles 2% que não tocam, sabe? Não é verdade? Né, Canga? É por aí, né? E eu acho legal, assim, a gente estar nisso, estamos muito emocionados, muito felizes. Ok, obrigado. Está feita a correção, te agradeço a menção, mas Guerra dos Pelados é uma outra história. Tem um momento no vídeo que ele fala, que eles dizem assim, nós ficamos carecas. Eles eram carecas. Não. E é o seguinte. Foi isso que eu confundi, porque falou que os inimigos eram os peludos. Os pelados. Os pelados. Os pelados eram os revoltosos, inimigos os peludos. Isso, exatamente. É, foi aí que eu confundi a história, desculpa. Na verdade é o seguinte, os repressores, né? Eram os peludos. Nós tivemos um simpósio em Florianópolis, em 2012, sobre quando se lembrou o início da guerra, e nós tivemos uma discussão com o general, que ele dizia que não foi uma guerra. Eu falava, mas o povo que lutou uma guerra. Vocês podem chamar do nome que vocês quiserem. Né? O vencedor está sempre querendo dar um título diferente. Né? Tá bom? Legal. Eu achei uma revelação esse trabalho. Não tem mais perguntas. Tá bravo, né? Bom, queria agradecer a presença, Fábio, Edu, muito obrigada por estar aqui conosco, a presença de todos. O livro está à venda ali atrás. A exposição fica ainda aberta até o dia 30 de novembro, então venham ver com calma. É uma exposição que toma muito tempo para ser assistida com calma. Está muito ruim isso. A gente ainda tem uma última mesa de programas públicos no dia 29, encerrando a exposição. É uma mesa com o curador, Agostinho Pérez Rubi, 3 artistas da exposição, a Rosângela Renault, o Van Sancarelli e o Ayrson Heráclito. Tem uma performance do Ayrson também, então vale a pena vir no dia 29 de novembro. E queria fazer mais um convite, o Solange já falou, mas a gente lança o filme O Domingo, que é o último filme do Vídeo Brasil Coleção de Autores, direção do Karim Ainu, sobre a obra do Olafur Eliasson, um filme que está super bonito, e aqui em São Paulo vai ser lançado na Mostra Internacional de Cinema, no sábado agora, dia 25, às 8 horas, é uma exibição ao ar livre, então não precisa de ingresso, é só chegar às 8 da noite, então todos muito convidados. Super obrigada. Largo São Francisco. É isso. Obrigada.